Hoje, sábado, 20 de outubro, está começando aqui no Montanhês, olha só para você ver, o Baile da Fantasia. Está muito legal, a gente vai dar uma entrada para mostrar para vocês como está sendo o Baile da Fantasia do Montanhês 2012. Fantasia maluca é essa daí? Ah, Mortal Kombat! É. Quem que nasceu nos anos 91 que nunca jogou Mortal Kombat? Como é que você chama? Everton. De onde você é? Confidentes. Você de onde é? Confidentes. Nome? Guilherme. Você de onde é? Confidentes. Nome? Murilo. Tudo da grota então? Tudo da grota. Sou lixo, mas sou reciclável. É lixo, mas é limpinho. Não, nem tão limpinho assim. A gente tem uma saída de detrito aqui. Ah, tem saída de emergência. Qual é o seu nome? Rodrigo. De onde você é? Sou São Caetano, São Paulo. Qual que é o seu nome? Leandro. Rafael. Ah, e o seu? O meu é D'Artagnan. Da onde vocês são? Daqui mesmo, de Ouro Fino. De Ouro Fino. Também de Ouro Fino. Foda! Um por todos! Todos por um! Todos por um! Ah, então eu quis recriar o Mario, né? As moedas pra conseguir a vida, é. Matheus. Da onde você é? Sou de Ouro Fino mesmo. Cupcake. E o seu nome? Lidiane. De onde você é? De Ouro Fino. Tá. E você? Vem cá, o ladrão, vem cá. Tô preso por causa das manhãzadas. De onde você é? Monteão. E você? Jovão. Elvis Presley não morreu. Meu nome é Kaique Cássio Monteiro dos Santos. De onde você é? Eu sou de Ouro Fino mesmo. E você? Gustavo Veronese Silva. Aonde? Pouso Alegre. E você? Matheus Ferreira Alves. Aonde? De Ouro Fino mesmo. Qual a fantasia aí? Ah, eu tô de garçom. E você aí, meu? Ah, eu tô de qualquer coisa, velho. Tá de marmota? É. Ratinho, ratinho. E você? Eu tô de prisioneiro pra quem achar, mas quem pensar que não é, 98141491. Então tá bom. O que, você é candidato? Não, tá. Não, na verdade eu sou gatão. Ano passado você tava de chapeuzinho vermelho, agora você tá do quê? Piriguete? Gatinho. Gatinho, ah, legal. Você tá do quê? Piriguete? Piriguete. Legal, mostra aí, Fábio. Mostra tudo. Madame Musé. Madame Butterfly? Isso. Que é a fantasia da primavera. Como é que você chama? Isabel. Onde você é? Daqui de Ouro Fino. Conde Drácula? Conde de Drácula. E a sua? Boneca de Pano. Você é da onde? Daqui mesmo, de Ouro Fino. É, como é que você chama? Rafael. E você? Jennifer. Daqui de Ouro Fino. Ah, e tá, como é que tá o baile aí? Tá bom. Vigarista. Ah, e cadê o cachorro, Butler? Tá acompanhado lá dentro. E as medalhas? Não ganhei nenhuma por enquanto, todas tá com o Mantley. Como é que você chama? Marcelo. Da onde é? Aqui Ouro Fino mesmo. Ah, legal. Tá gostando do baile? Muito chique. Que fantasia que é essa? Psy, é um sul-coreano que tá bombando na internet agora. É ladrão? É mafioso? Nada, fez uma música lá e ficou famoso. Ah, tá, não é mafioso não. Não. Legal. Qual que é o seu nome? Faz umas bombas atômicas. Eric. Confidente? Isso. Pirata, ó. Pirata? É, ó. Qual é o seu nome? Alcinério. Eu sou do Pará, mas eu moro em Minas faz tanto tempo já. Fernando. Fernando, fantasia que é essa? Do Zorro. Do Zorro? Ah, e você? Lidiane. E a fantasia? Mulher Maravilha. Ah, levanta aí, mostra pra gente aí, ó. Aí, que legal. É, os gnominhos, né? Como é que você chama? Caio. E você? Ana. São Paulo. E como é que tá o baile aí? Meu, maravilhoso. Bom. Tá gostando? Muito bom, muito Primeira bom. Primeira vez que vocês vêm aqui? Não, várias vezes. Já é, acho que é a quinta ou sexta vez. Tá gostando? Bom, muito bom. Qual que é o nome da fleirinha? Daiane. Daiane, de onde você é, Daiane? De Ouro Fino. E você? Egídio, São Paulo. E fantasia doida que é essa daí? Eu não faço a mínima ideia. Pô, mas então o que aconteceu? Você pegou a fantasia, você sabia o que é? Ah, eu olhei lá. Cê, essa eu peguei, ó. Era mais barata. É uma mistura de Raul Seixas com o Nego Maluco. E cê... Só peruca. Só peruca, só peruca. Como é que você chama? Leandro. De onde você é? Jacutinga. E você? Carol. Da onde? Jacutinga. Que fantasia é essa? Ah, é uma mistura de Nego Maluca. Tô gostando do baile? Muito bom. Você sempre vem aqui ou é a primeira vez? Todo ano a gente tá aqui. Oh.
E você? Os olhos também. Rafael. Camila. Tá gostando do bairro? Sim, muito bom. Vocês sempre vêm? Sempre vêm. Abigail. Jacutinga. E aí, tá gostando do bairro? Tô adorando. A primeira vez que eu venho aqui, tô adorando. E a fantasia, do que é? Capitão Pirata. Meu nome é Gerson. Jacutinga. Tá gostando do bairro? Tudo ótimo. Tanandra. Daqui de Ouro Fino mesmo. E do que você tá fantasiado? De hippie. Mostra aí, Fábio. Bruna. Pinhal. Do que é a fantasia? Boneca de neve. Mostra. Renato. E o seu? Joelma. Crisólia. Crisólia. E do que é a fantasia aí? É um padre meio boiola. A minha é de noiva do Drácula. Aí você namora um boiola? Não. Letícia. Sou daqui mesmo. Do que é a fantasia? Chiquinha e Chaves. Fala o nome aí, meu. Dersão, te amo. Te amo. Dersão, te amo. Te amo. Eu tô palhaço. Sou daqui mesmo. E o nome? Zezinho. E a namorada, ficou com vergonha? Namorada fugiu. Tô de Lofino, uma festa boa pra curtir. Eu acho que a molecada tá deixando de vir pra cá e fazer uma coisa a mais. Tamires. É de onde, Carlos? Sou de Lofino mesmo. E daqui pra frente a gente vai passar o microfone pra você. Tá animado pra trabalhar hoje, Dani? Animadíssima, querido. E olha o tanto de gente, Felipe, que veio aqui só pra prestigiar o baile do Montanhês. A fantasia que é mar esse baile. E essa produção, o que que é? Tô de Viúva Negra. Mas vai matar alguém, não? Ainda trouxe a minha Emily. Olha que gata. Matar eu não vou, mas enrolar na minha teia, quem sabe. Toma que o microfone é seu. Galera, acabei de chegar. E olha... Vim pra arrasar hoje. Olha o modelito. As pernocas. Minha filha. Uma voltinha. Uma voltinha pra mim, lógico. Mereço. Bate palma que sou bonita. Vamos lá, gente. Vamos catar o pessoal lá dentro, Fábio. Gente, tô aqui com o Marcelo Copiani e com o Thiago Siqueira. Maior fervo aqui em cima. Como isso aqui balança. Marcelo, me fala uma coisa. O que tá achando de tocar pra esse pessoal? Eu não tenho nem o que falar, eu acho que as imagens podem dizer. Depois o cinegrafista Fábio Maciel vai dar um rolê aí na pista eletrônica e vai conferir que tá lotado, tá demais. É um prazer estar aqui no Montanhês tocando mais uma vez. O pessoal hoje tá animadíssimo, né? Animado! Festa Fantasia, esse ano de 2012, tá botando pra quebrar. Uma estrutura linda e a galera tá de parabéns. E você veio de cigano, vai ler a mão de alguém? Eu não vim de cigano, eu vim de pirata, né? Mas tá tudo bem. Primeira vez em Ouro Fino? Primeira vez. O que você tá achando do pessoal? Nossa senhora, olha que vibe mesmo. Tá achando que a pista é bem animada? Nossa senhora, nossa, muito. É demais, Ouro Fino é demais. Festa Fantasia do Clube Montanhês é sensacional. Só que eu não tive tempo pra pegar minha fantasia, mas tô fantasiado de DJ, tá bom demais. Me conta, o que, que vocês estão achando do baile? Maravilha! Melhor de Ouro Fino. Melhor de Ouro Fino. É o melhor de todos, é o baile da fantasia, né? Olha lá! Manda beijo pra alguém! Fala! Beijo, mamãe, tô aqui! Beijo, mamãe, tô aqui! E você, querido, o que você tá achando do baile? Os melhores da região! E você? O melhor da região! Gente, olha essa maquiagem, que luxo! Gata, você arrasou nesse rosto! Obrigada! Ficou luxo! Sua fantasia do quê? É de Lady Gaga, Born This Way. Olha que chique! Parabéns, querida! Obrigada. O que você tá achando do baile? Maravilhoso! E você, Florzinha, você tá vestida do quê? Lady Gaga, paparazzi. Lady Gaga é melhor? Claro! Olha os meninos de Andradas! Querido, o que você tá achando do baile? O baile é muito louco, tem um pessoal, muita gente boa aqui. Não tá saindo briga, tá muito da hora aqui. Pessoal muito bem fantasiado. É a primeira vez que você vem no baile? Segunda vez. Espero repetir a terceira e a quarta vez aqui, porque é muito bom aqui. Vocês são da onde? De Andradas.
Estão achando o que do baile? A gente tá gostando. Tá bombando, né? Vão vir todos, lógico, né? Ah, com certeza, né? Galera, e olha agora aqui no palco, uma banda maravilhosa animando todo o pessoal do salão. E agora vamos escutar as músicas dessa banda, que é tudo! Quatro paredes, intimidade, é leite condensado. Gente, acabei de encontrar esse casal que tá aqui no baile fervendo. Miri, querida, tudo bom? Tudo ótimo. O que você tá achando do baile? Maravilhoso, curtindo meu aniversário da Estica. E detalhe, é a primeira vez sua, né? Primeira vez. Ainda trouxe o marido. Tem prazer, né? Como é que faz? O que você tá achando do baile? Tá ótimo, tá muito bom. Mas Papa pode vir no baile? Claro que pode. Qual é o problema? Não tô fazendo nada de errado. Olha, gente, que modernidade. Um Papa no baile. Eu sou pop. E além de tudo é pop, que luxo. Kleberson, o que você tá achando do baile? Muito bom. O pessoal é muito gente boa. Tá muito legal. E essa produção de Fantasma da Ópera, foi criatividade sua mesmo? Foi a criatividade minha mesmo. Olha, Fábio, mostra que beleza. Você é o profissional do beijo? Com certeza. Beijo minha peluda? Ai, ele beijou minha peluda. Adoro. Eu também. Ui, senti tesão? Muito. Nossa, assim que eu gosto. Quero que você beije todas as minhas peludas. Eu e olha quantas tudo. Tem na minha roupa, hein? Tem muito, hein? Vocês estão fervendo aqui embaixo faz tempo. Nossa, demais. A gente tá lá em cima, a gente desceu, começou a ferver aqui embaixo. Vocês são da onde? De Ouro Fino mesmo. Eu sou de Pato de Minas. Eu trouxe um ganso. Cadê o ganso? Então afoga o ganso. Que é Ai, adoro. Afoga o ganso que eu quero ver. Desculpa, gata, fica pra lá. Que agora eu vou afogar o ganso aqui. Passa a mão na minha peluda. Jura? Juro, passa. Segura aqui, bem. Não aqui, ai, querido, aqui. Ai, jura? Calma, sem ser vergonhoso, por favor. Bem. Olha aqui. Ele tá com a sanhada. Vem cá, gata. Ele tá com a sanhadeza pro meu lado. Eu sei, eu deixo. Fala pra ele que eu sou tímida. Ele é tímido, amor. Não me presta isso aqui. Gente, vamos embora. Beijos. Fui. Olha, Mauro, fala sério. Você arrasou nessa roupa, né? Eu estou de rã pimenta, meu amor. E olha o tamanho da rã. Isso tudo. E a minha amiga Bombe, que veio toda trabalhada preto e branco. Eu vim de alecrim. Veio de alecrim. Olha, metida ainda. Beijos. Com as minhas amigas, eu vou me despedir. Vou pedir pra elas também mandar um beijo. Beijo, amigas. Gente, até a próxima. O baile foi tudo. Ainda não acabou, mas tá babado esse baile de hoje. Um beijo, da NET, volta no próximo. Os Abóboras, Gabriel e Matheus. É isso aí, galera. Obrigado pela participação de vocês. Os Simpsons, Thaís e Marcos. Os Smurfs. É isso aí, Smurfs. Obrigado pela participação de vocês. Mendigo e Viúva Negra, Tita e Regina. É isso aí, galera. Chega aqui mais próximo aqui, os escolhidos. Presidente do clube, Daniel, faz favor um pouquinho. Vem cá. Você tava vendo os aplausos da turma aí. Então, mais uma vez, hein? Então, vamos lá. Vamos começar ao contrário aqui, peraí. Mendigo e Maluca. Eles são fortes, Daniel. O que você acha? Vamos ver. Fantasma da Ópera!
participação de vocês. Valeu, até a próxima! É o Simpsons! É o mendigo!